Bom dia, pessoal. Aí, pessoal, vocês estão vendo aí um filhote de quero-quero aí, ó. Os pais dele aí me atacando aqui. Bravo. Era três filhotes, pessoal. Mas só que eu voltei agora aqui. Só encontrei esse filhote aqui. Eu não sei se os outros estão aqui por perto, eu não achei ainda. O bicho fica camuflado, a gente falta não ver eles aí no chão. Tá se fingindo de morto aí, o bichinho. Quietinho. Aí, pessoal, procurei, procurei, até encontrei o outro filhote aqui, ó, dentro da moita aqui, camufladinho. E aí? Eram três ovos, pessoal, mas eu acho que um perdeu. Só encontrei dois filhotes só. Tá um aqui e o outro lá, ó. Pois é, pessoal, o vídeo de hoje é isso aí, pessoal. Ficando por aqui com mais esse vídeo. E até o próximo, se assim Deus nos permitir. Fui!